Pastete quase um. Dei? Com mãe a Samsung. Performance para passar na check circuito. Vamos na bateria, maneira qualquer outro ainda me diz. Vem com o YouTube, tipo tá no. Pelo menos uma câmera na live. Full outro gol. Norma, com o da área para internet, irmão. Então nada comparado com o Pedrinho, não. Comparado aqui com o live, até via que nota um nisso. Tem três mais para a noite. E coco ama mira last data tá com um preview de logo nós também goza 7 com 8 aqui que man compra boas encarte ou a boas bundle boas minhas sabe que já domingo você não vai perder coco Drama e Beluga. Batende? E coi? Mano, vamos entender, cheio de coach. Começa, game changer.